fazer um churrasco na quarentena. Carne nunca me falta, não tem problema. Eu sopro forte o berrante, gado vem de dezena. Como sou ex-atleta, já tô no esquema. É uma gripinha, um resfriadinho, não é nada demais. Eu faço minha flexão, deixo o vírus pra trás. Desligo o aquecedor da minha piscina. Logo no primeiro espirro, tchim, tomo uma cloroquina. É uma gripinha, um resfriadinho, não é nada demais. Eu faço minha flexão, deixo o vírus pra trás. Desligo o aquecedor da minha piscina. Logo no primeiro espirro, tomo uma cloroquina.